Obrigado, uma boa tarde a todos. Antes que vocês durmam, eu vou apresentar rapidamente aqui um pouco sobre a entrega no comércio eletrônico, na visão dos Correios, na experiência dos Correios, e no final nós vamos abrir a oportunidade de vocês perguntarem algumas coisas sobre essa operação, ok? Dentro de uma abordagem de uma cadeia de logística simplificada para e-commerce, nós teremos aí basicamente a compra, o armazenamento, o manuseio e a distribuição. O nosso foco aqui desse bate-papo rápido na tarde vai ser sobre essa última etapa aí, a distribuição, principalmente a distribuição. Tá, e se olhar um pouco mais do ponto de vista, detalhar um pouco mais da questão da entrega do e-commerce, eu tenho a transformação de um acesso numa compra. Isso se transforma no pedido, depois se transforma em itens que são retirados do estoque, são montados, depois são empacotados e no final entrega ao distribuidor, e aí eu tenho uma encomenda que chega ao seu destinatário. Este é o nosso fluxo básico, a gente vai se deter um pouco. E quando a gente fala de segurança no e-commerce, de segurança na entrega, nós praticamente falamos de 4 itens corretos que tem que acontecer em qualquer entrega. O produto correto, a pessoa tem que receber aquele produto que ela comprou. O destino correto, tem que chegar exatamente para aquela pessoa. O prazo correto. E outra coisa muito importante, a informação correta. E essa é, talvez a informação, dentre outros aspectos, a informação seja o item mais relevante para o comércio eletrônico e o mais exigido. Dentro do tradicional que os Correios, por exemplo, já trabalham há muito tempo, já trabalham há 30 anos com isso, mas esse quesito informação é a novidade que o comércio eletrônico fortaleceu dentro do escopo das operações de entrega dos Correios. Então, se eu for falando de produto correto, e aqui eu não vou entrar muito em detalhes, porque essa parte é um pouco antes da entrega, eu estou falando de atendimento de pedidos de forma adequada, de gestão de estoques, de localização dos produtos dentro do estoque, da adequada separação, da embalagem, da etiquetagem, do uso de sistemas adequados para isso, e que nós já vimos aqui várias palestras e observações sobre esse item de manuseio correto. Mas o que eu queria me deter um pouco mais é a partir daqui, o destino correto. O que nós podemos fazer como players do e-commerce para garantir, para trabalhar a segurança do destino das nossas encomendas. E aqui um dado que me chama a atenção é o seguinte: 82,6% das distribuições de encomendas do e-commerce, pelo menos na experiência do Correio, ocorre na região sul e sudeste. Sendo que em São Paulo, o Correio entrega 49% de todas as suas encomendas relacionadas ao comércio eletrônico, são entregues dentro da própria estado de São Paulo. A partir daí você vê em Rio de Janeiro, Minas Gerais, Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina. Quer dizer, há uma forte concentração das demandas de distribuição de e-commerce ainda na região sul e sudeste. Outra novidade também é que isso vem mudando. Ao longo do tempo, essa distribuição vem diminuindo. E há uma tendência de cada vez mais em outras regiões do Brasil passarem a comprar mais no comércio eletrônico. Até prova disso, nós tivemos que fazer agora em dezembro uma ampliação do serviço ECDEX para atender praças fora da região. Atendemos também novas praças na região sul e sudeste, mas também em outras regiões do país. Quando eu olho para onde estão os lojistas, aí esse dado fica interessante. 97,4% das lojas online encontram-se na região sul e sudeste. Então, o produto sai daqui. Não é à toa que outros estados querem a cobrança do ICMS, porque estão recebendo produto dessas regiões. Tá? Mas esse é um outro dado interessante. Com esses dois dados, a gente vê que ainda há uma forte concentração da distribuição, da entrega de produtos de e-commerce na região sul e sudeste, com uma tendência de descentralização disso, mas muito pequena ainda, uma coisa que vai acontecer. Ok? E aí, quando eu falo de endereçamento, quando eu falo de destino correto, um dos motivos de problemas na entrega ao destino
é um problema de endereçamento, tá? De endereço suficiente. Esses aqui são dados dos Correios, uma média mensal em relação aos serviços SEDEX, ECDEX e PAC, que é o Serviço Econômico de Entrega dos Correios. Endereço suficiente, numeração irregular, mau endereçamento, mudança de endereço, ou não existe o número informado, isso aí corresponde a 0,85% de todo o tráfego. Ah, muito baixo. Não. Quando eu transporto 500 mil encomendas por dia, isso é muito significativo. É muito significativo. Essas 500 mil encomendas não são só do comércio eletrônico, não. Estou falando como todos os Correios transportam em torno de 500 mil encomendas por dia, no universo de 30 milhões de objetos, aí, cartas, presentes, esse tipo de coisa, eu trafego por dia na rede dos Correios. Então, como dicas, vamos trabalhar o cadastro de endereço. Quanto mais o cadastro for melhor for trabalhado, quanto melhor for sua base de CEPs, de endereços, menor a incidência de problemas relacionados a endereçamento. Além disso, aí a gente fornece algumas ferramentas, como a validação do CEP, né? Para quem quiser, o Correio tem uma base atualizada de CEP, que nós chamamos de Diretório Nacional de Endereços, que você pode agregar à sua loja virtual, ali está o endereço desse serviço no site dos Correios, para melhorar, fazer uma melhoria contínua dessa base de dados. Apesar de no comércio eletrônico ser menor essa incidência, porque a pessoa normalmente habilita muito o endereço ali na hora da compra, ela já olha aquilo, mas é interessante ter, porque não é só uma questão de postagem e entrega no lugar indevido, é também a melhoria da qualidade do processo. Tá? Você pode, quando você tem um CEP bem, um CEP adequado, bem trabalhado, você agiliza a entrega da encomenda, facilita um bocado. Aqui outra ferramenta que vocês também podem utilizar, que é a questão de como trabalhar o rótulo do endereçamento. Trabalhando o identificador da encomenda com código de barra ali, isso já é padrão, CEPs com código de barra também. E para quem se interessar, nós temos três ferramentas disponíveis, que uma é o endereçador, que são, não, talvez não seja o caso de vocês, que são para pequenas empresas, pequenas lojas, que elas entram no próprio site ali e configuram o endereçamento. Mas tem um sistema de gerenciamento de postagens também que ajuda no processo de postagem, no sentido que ele já predefine uma postagem junto a uma agência dos Correios, uma unidade dos Correios. E também guias de endereçamento sobre como construir o seu rótulo e como construir a identificação do endereço da sua encomenda. Aí chega o outro ponto, prazo correto. E nós temos um conflito. Esse conflito é natural. O nosso cliente, ele quer um serviço mais rápido, que custe menos. E essa é uma equação difícil de resolver. Porque o mais rápido pressupõe um modal de transporte mais caro. Pressupõe processos mais ágeis, maior incremento de tecnologia, maior investimento. Então, por isso, essa equação a gente precisa trabalhar. E os Correios, a gente vem procurar trabalhar com ele nessa equação aí, no sentido de ofertar ao mercado uma solução rápida e com o menor custo possível. Tá? E isso é um problema, principalmente num país com problemas de infraestrutura de transporte que todo mundo aqui conhece. Eu sou de Brasília e quando a gente vem para São Paulo, a gente fica torcendo para chegar na hora e conseguir chegar no hotel. E muitas vezes demora mais você vindo do avião para cá do que de Congonhas até o hotel. Então, são problemas desses que nós estamos lidando o tempo todo, que isso impacta fortemente nessa equação. Como é que eu diminuo o prazo de entrega e, ao mesmo tempo, eu trabalho com preços aceitáveis para o mercado? A gente dá uma dica simples que fica a critério de vocês propor isso ao cliente, que é de ofertar para ele várias opções de entrega que faça o balanceamento entre o prazo e o preço. Olha, está aqui opções, você pode entregar por tal forma de entrega, mais rápida, pagando tanto, ou por tal forma de entrega, menos rápida, mas em contrapartida, pagando menos. Tá? Essas são coisas aí que a loja pode trabalhar, fica à disposição de vocês, como operadores, trabalharem nisso.
se eu ainda observo o fluxo de entrega, que ele bem simplificado, ele é basicamente o quê? A coleta, o transporte e a distribuição. Esses, no que diz respeito à entrega, sem contar que você precisa, a loja precisa colocar o produto dentro do... fazer a postagem do produto, da encomenda, dentro do prazo acordado, porque isso vai causar, se isso não acontecer, vai causar atraso no resto da entrega. Mas, descontando esse aspecto, quando o produto entra dentro dos correios, que a gente chama de coleta, ou de qualquer outro distribuidor, transportador, nós vamos ter essas três etapas: a coleta, o transporte e a distribuição. Basicamente isso. E no que diz respeito à coleta, a gente tem algumas observações a fazer sobre a segurança do prazo da entrega. Primeiro, uma boa localização do armazém. Isso facilita. Você coloca armazéns em lugares de fácil escoamento do transporte, né? Isso ajuda. A questão da coleta programada também é algo que pode se fazer para colocar o processo girando bem, para evitar atrasos e novos agendamentos. Quem puder fazer isso é interessante. E isso é muito importante, a integração com os entregadores, no que diz respeito a sistemas. Em alguns casos, a colocação de pessoas do entregador dentro do seu armazém, e quem sabe até postos avançados ali dentro para ajudar no processo e acelerar esse trabalho de coleta. São modelos que a gente pode trabalhar no que diz respeito à integração entre o armazém e o entregador. E também logística integrada, para quem quiser terceirizar todo o seu armazém, já deixar junto, o mais próximo possível, quem sabe até dentro da própria estrutura do entregador, que tem também esse serviço de armazenamento e gestão de estoques, e assim vai. No que diz respeito a transporte, eu estou citando esse serviço aqui como exemplo, apesar de falar muito de correio, viu, eu estou forçando para não ficar falando só de correio, porque na verdade há no mercado hoje importantes players, é muito interessante você trabalhar com contingenciamento, né? Nunca trabalhar com um único operador, com um único distribuidor, entregador. Pensa nessas integrações, a gente vê isso muito, muito bons olhos. Mas eu vou citar como exemplo, que é o que eu conheço. O Expresso, você tem o ECDEX, que é um produto específico para o comércio eletrônico, de serviço Expresso. E o SEDEX também, bastante conhecido, e o econômico, que é o PAC. A diferença entre eles é obviamente, o preço e o prazo. Tá? E aí acaba usando modais diferentes. O PAC é modal terrestre, né, vai via caminhão, e o SEDEX usa o modal aéreo como seu principal meio de transporte, mas tem também modais terrestres em algumas regiões. E na distribuição, trabalhe com... Aí isso é importante... colocar que dentro da questão do prazo correto, eu posso trabalhar com tentativas de entrega, posso trabalhar com... tem que ser levado em conta questões de área de risco. Tá? Hoje, em algumas áreas no Brasil, infelizmente, nós temos ainda que lidar com isso. Trabalhar com provas de entrega para garantir que aquela encomenda chegou no momento adequado, foi recebido pela pessoa tal. Agendamento de entrega, que é algo que também pode ser trabalhado na melhoria desse processo. Redirecionamento de entrega, interrupção ou cancelamento da entrega também. Observe que são esses três últimos itens, nós, os Correios, ainda não têm. Mas o comércio eletrônico vem demandando cada vez mais esse tipo de atividade. A lei da hora marcada aí é um exemplo, né? Mas independente da lei... que depois vai ter até um painel sobre ela, mas independente da lei, pode haver necessidade de mercado para esse tipo de coisa. O redirecionamento, interrupção, cancelamento de entrega são coisas também que o mercado tende a evoluir, vai evoluir para esse sentido, para ganhar no processo. Eu mando a encomenda e depois de ter postado a encomenda, ela está no seu trâmite, o PC, por algum motivo eu posso redirecioná-la. Então, são demandas que o mercado de comércio eletrônico vem trazendo para o mercado de entrega de encomendas. Esse outro ponto, a informação,
ele é muito interessante porque há uma expectativa e desconfiança do cliente. Principalmente agora com a entrada, na verdade sempre existiu isso, mas agora com a entrada de novos clientes no mercado, classe C e D, são novos públicos que ainda não tinham contato com esse meio de venda e que vão continuar com sua desconfiança, quem sabe até um pouquinho maior. Expectativa e desconfiança, isso gera ansiedade. A informação ajuda no sentido de minimizar esta ansiedade por parte do comprador. E nós entendemos que você pode, a loja deve, pode oferecer informações bem claras para o cliente. Quando o produto vai chegar, quanto isso vai custar e quais são opções de entrega que eu tenho disponíveis. Em alguns casos, é interessante que ele possa escolher. Eu queria aproveitar o fórum aqui para citar algumas ferramentas que talvez vocês não conheçam ainda. Tá, os Correios tem um web service que foi implantado recentemente que você pode consultar o preço e o prazo da encomenda online. Tá, passando alguns parâmetros aí relacionados a dimensões e a tubagem do objeto e ele retornar para você, de acordo com o seu contrato, o preço e o prazo daquela encomenda. É, e aqui eu abro um parênteses para discutir uma questão. Muita gente nos pede essa tabela de preço e de prazo. E a gente nega para muita gente. Por um motivo simples. Diante do modelo da infraestrutura do Brasil, a gente tem que fazer mudanças quase que semanais em prazos de algumas regiões. Quando chove em algum lugar, quando tem problemas de infraestrutura, nós temos que fazer mudança de prazo. Então, hoje o modelo que nós recomendamos é esse, de você poder consultar online. Eu sei que alguns grandes clientes não podem ter essa dependência tão forte. Em alguns casos, a gente conversa um pouco sobre a distribuição dessa base em casos específicos, ok? Mas é algo que a gente pode ver depois. Em linhas gerais, essa é uma ferramenta disponível para qualquer loja virtual poder consultar os preços e o prazo das encomendas Sedex, ECDEX e PAC. Outra questão importantíssima que todo mundo aqui faz, isso aqui é até um pouco chovendo molhado, né? Mas vale a pena relembrar, que é a questão do rastreamento. Ofereça informação em todo o ciclo do pedido. E apesar de ser uma questão tão trivial, a gente, volta e meia, você acha sites que não fazem isso. Aqui, ó, vendi no dia tal, e agora você espera aí que qualquer dia vai chegar aí. E isso não deve ser prática. A prática nossa é de prestar informação em todo o ciclo de tratamento do pedido, até a entrega. E habilitar formas de rastreamento ativo. Eu acho que essa é uma coisa interessante também do mercado. Você poder avisar o seu cliente, olha, a encomenda chegou em tal lugar, a encomenda chegou, foi postada, a encomenda foi entregue, saiu para entrega. São vários estados que você pode trabalhar. Para isso, o que os Correios fornecem são informações do sistema de rastreamento de objetos. Tá? Então, na prática, a loja busca essa informação do Correio, em alguns casos até informação consolidada para vários pedidos, e depois traduz essa informação para o seu comprador. Tá? Então, são ferramentas disponíveis. Hoje nós temos uma versão chamada SRO-XML, você pode processar um volume grande de arquivos, desculpa, de encomendas, e os Correios devolvem para você um outro arquivo com as situações de cada encomenda. E você apresenta isso para o cliente. Em breve, uma versão também, um web service mais interessante para uso. E outro aspecto importante é esse, a integração com o call center. O cliente sempre vai recorrer a você, à loja. O cliente vai querer, para ele, o problema, se chegou atrasado, o problema é da loja. Raramente se lembram, vão buscar o correio em função disso, ou o entregador em função disso. Por isso que é importante que lá no atendimento haja essas informações completas na mão do atendente, porque a loja atua como uma ponte entre o comprador e o entregador. A loja tem essa atuação como ponte, por isso é importante que o atendente tenha esse conjunto de informações sempre às mãos. Bem, só que por mais que a gente planeje,
por mais que a gente cuide, por mais que a gente faça o possível para não correr problemas, os problemas acontecem. E aí você segura nas mãos de Deus. Né? A gente tem que planejar um pouco isso. No caso de evolução e troca, eu já fui falado bastante aqui sobre o serviço de logística reversa. Eu queria entrar um pouquinho mais nos detalhes sobre um modelo que o mercado oferece, que é o modelo dos Correios, mas há vários outros distribuidores que fazem também esse tipo de serviço. No caso dos Correios, nós trabalhamos em 4 modalidades de logística reversa. Quando eu inverto aquela questão de etapas da entrega, né? A coleta passa a ser feita do lado do cliente e a distribuição do lado da loja. E aí, para a coleta, eu tenho 4 opções. Em loja ou agência, quando simplesmente o meu comprador vai numa agência e entrega o produto, principalmente em devoluções. Ou então a domiciliar, que o correio vai na casa dele e capta o produto. A simultânea domiciliar, quando o correio vai na casa do comprador, mas já levando o novo produto. E ali faz a troca. E uma que está sendo lançada agora, está em piloto, que é a simultânea em agência. O comprador vai numa agência dos Correios, levando o produto que quer devolver ou trocar, e já retorna com o novo produto. Eu vou explicar um pouquinho, bem em linhas gerais, como é que funciona cada uma dessas. Então, eu tenho basicamente a empresa, que é a loja virtual, loja online, o beneficiário, que é o comprador, e o centro de coletas, que é a unidade do distribuidor. O beneficiário faz a solicitação lá na loja e já inicia todo o processo de informação para uma coleta na casa do comprador. Depois esse produto volta para os Correios e, por fim, é entregue à empresa. Muito simples, né? Nós temos alguns problemas no domiciliar. E acho que a Lígia até citou hoje de manhã aqui, que nem sempre a gente consegue encontrar a pessoa em casa. E como os Correios ainda não têm agendamento de coleta específica, num horário específico, isso realmente tem sido um problema. Os Correios vêm trabalhando nisso, oferece a opção de agência, porque a agência dos Correios tem em quase todo lugar, não é tão difícil achar uma agência, dando essa opção também do comprador poder ir até a unidade de atendimento para entregar ali o seu produto. Tá? Mas é uma opção ofertada ao mercado que está à disposição. No caso de logística reversa simultânea domiciliar, é muito parecido, né? O mesmo pedido. A diferença é que eu já aciono a empresa para que ela mande um novo produto até a agência. Esse produto vai etiquetado, vai todo identificado ali. E, por fim, eu já aciono um serviço de coleta dentro na casa da pessoa, no domicílio, levando a nova encomenda e retornando a encomenda antiga de volta para a loja online. Nenhum mistério até aí. A logística reversa em agência, que é essa que eu comentei um pouco, ela gera o que nós chamamos de etiquete, ou instrumento de habilitação de postagem, que o comprador consegue ir até a agência e entregar o seu produto com aquela identificação sem pagar nada, porque o pagamento fica, nesse caso, a critério, a cargo da loja. Esse produto vem, então, o comprador, então, vem até a agência, coloca o seu produto, e esse produto é devolvido para a loja. E, agora, o que está em piloto é esse modelo de logística reversa simultânea em agência. Ele está funcionando, vai começar a funcionar agora, esse mês de março, em 100 agências, é um piloto, mas qualquer empresa pode já utilizá-lo. Depois, se alguém quiser, eu posso passar para vocês a lista dessas primeiras agências. E é uma tendência de expansão desse serviço, em que é muito semelhante. A diferença é que, quando o produto novo chega na agência, eu mando para o comprador um aviso, um etiquete: olha, chegou um produto para você, novo, por favor, traga o produto antigo. E ele traz esse produto para a agência e já sai da agência com o novo produto. Em alguns casos, os Correios fazem checklist, tá, para ver se o que foi, está sendo entregue ali realmente é o produto adequado. E nós fizemos isso em 2 segmentos, telefonia celular
e eletrônicos. E por fim, no ponto de vista de segurança, quando nós temos problemas, existem para todos praticamente todos os serviços de distribuição de e-commerce, você tem tanto seguro automático, que no caso dos Correios tem esse valor, como seguro complementar também, que você acrescenta o percentual no valor da postagem, e aí tem direito ao seguro quando tudo deu errado. Tá bom? No fim, só para a gente cumprir, porque eu acho que é mais interessante a gente ter as perguntas aqui, nós temos um trabalho de preparação, esforço, planejamento, uso de ferramentas adequadas, para garantir que eu tenha produto correto, local correto, destino correto, prazo correto e informação correta. Isso gera experiência positiva e satisfação dos clientes para as próximas compras. Ok? Muito obrigado e estou aberto agora a questionamentos.